válvula também que faz o mesmo barulho. Dá a impressão que tem um grilo lá atrás, lá na embreagem. Hoje nós vamos dar uma super dica de como tirar esse grilo aí sem trocar a embreagem, sem trocar o rolamento, beleza? Fica aí no canal que vai ter mais dica aí. Então pessoal, voltemos com a dica aqui do canal, né? O que era o barulho da embreagem do Gol AT? O que aconteceu? Quebrou a mola, ó. Então, o pistão aqui, ó, ele chegava a vibrar aqui dentro aqui e fazer aquele barulhinho do grilo. Beleza? Agora a gente vai montar, finalizar e entregar pro cliente. Beleza? Falou!